Bom, nós vamos agora para o capítulo 33, que é o capítulo de hoje. E no capítulo 33, depois, né, do 32, que ele foi apresentado, e foi apresentado de uma forma muito veemente, né? Bom, vocês já não conseguem mais responder nada, então eu vou falar. Vocês eram mais velhos do que eu, tive que esperar, mas eu vou falar. Eu não vou me calar e eu estou como o vinho sendo fermentado dentro de um odre de um recipiente, né, feito de couro, e o vinho, quando vai ficando fermentado, ele vai estufando, e diz, eu estou assim, estufando, estou a ponto de arrebentar. Quero falar, eu quero dizer, dar a minha opinião sobre este caso de Jó. Jó não entende quem é Deus, e não entende que ele é um pecador, e que ele não vai sair dessa situação se ele não confessar o pecado. E ele vai nessa toada aqui, o verso, o capítulo 33, então, até o título que a minha Bíblia tem, Eliú repreende Jó. Jó era mais velho que ele, pelo que se entende aqui. Primeira coisa que ele diz, ouve, pois, Jó, presta atenção aqui no que eu vou falar, ouve, pois, Jó, as minhas razões e dá ouvido a todas as minhas palavras, pois passo agora a falar. Em minha boca fala a língua, as minhas razões provam a sinceridade do meu coração e os meus lábios proferem o puro saber. É bem, bem humilde o camarada também ali, né? Olha, eu vou falar, o que eu vou falar é só de coisa boa, eu vou apresentar o puro saber para você. Presta atenção no que eu vou falar para você, porque você vai precisar do que eu vou falar aqui. O Espírito de Deus me fez. Primeira coisa que ele diz. E o sopro do Todo-Poderoso me dá a vida. Ok. Jó não tinha nenhum problema com isso. Ele sabia que Deus havia feito a ele e todos os demais e ao mundo. Mas ele sabia disso aqui, não tinha nenhuma dúvida sobre isso. Se podes contestar-me, dispõe-te bem as tuas razões perante mim e apresenta-te. Está bastante humilde esse Eliú. Não é? Ele vem lá e diz, olha, você vai falar comigo, vai me responder? Mas vê lá. Responda direitinho, organize bem, porque eu vou pegar pesado sobre você. Quer dizer, você não vai ser tratado como os outros três lhe trataram, não. Porque você precisa um pouco mais de veemência, não é? Eis que diante de Deus, verso 6, sou como tu és. Também eu sou formado de barro. Por isso, não precisa ter medo de mim. É interessante essas pessoas que vão falar com a gente já são superiores, né? Já falam como superiores e ainda são humildes a dizer assim, nós somos iguais, somos feitos de barro, viu? Então não precisa ter medo de mim, não. Mas eu vou falar com você, não precisa ter medo. Eu gosto dessa pegada assim, né? Nem será pesada sobre ti a minha mão, nem será pesada sobre ti, né? Bom, agora ele vai dizer o que Jó falou. Na verdade, falaste perante mim, e eu ouvi o som das tuas palavras. Então, quer dizer, eu estava perto dos seus três amigos enquanto você falava. Então, eu sei de tudo, não é? Falaste perante mim. O que Jó falou perante esse camarada, o Eliú? Estou limpo, sem transgressão, puro sou e não tenho iniquidade. Ele fez um resumo aqui de alguns elementos, né? Quatro, né? São quatro. Estou limpo. Sem transgressão, puro sou e não tenho iniquidade. Quatro coisas. Eis que Deus procura pretextos contra mim. Você falou isso aí. Que Deus estava procurando pretextos contra ele. E ele queria saber o que, que ele estava por trás disso. E me considera como seu inimigo. Põe no tronco os meus pés e observa todas as minhas veredas. Nisto, não tem razão, aqui a resposta agora é dele, né? Então põe lá os meus pés no tronco, veja lá, tipo, faça eu confessar, não é? Veja como eu vivi. Então você não vai encontrar nada. Quatro coisas. Sou limpo, estou limpo, sem transgressão, sou puro e não tenho iniquidade. Isso é o que Jó falou. Agora ele fala, nisto não tens razão, eu te respondo. Eu te respondo porque Deus é maior do que o homem. Por que contendes com ele,
afirmando que não te dá contas de nenhum dos seus atos. Se você está exigindo que Deus explique as situações da sua vida, ou até aí a gente pode dizer que ele estava correto, né? Porque Deus vai explicar as situações da sua vida, né? Ou você confia nele ou não confia nele. Mas por trás disso havia a ideia de Eliú e dos três amigos de Jó, que ele tinha um pecado escondido e esse pecado não era confessado e por causa desse pecado Deus estava castigando. Eu falei em programas anteriores aqui que o indivíduo bebeu, bateu o carro, matou alguém ou se matou, né? Não sei. Pode, várias coisas. Porque ele bebeu, Deus não o fez bater o carro. Não, era consequência do seu ato. E isso acontece. E isso não é um infortúnio que Deus põe na vida dele, isso é um infortúnio do pecado, da decisão errada. Certo? A decisão errada. Mentiu. Decisão errada. Agora, porque mentiu, Deus não vai fazer esse indivíduo ser preso porque faltou com a verdade. Ou vai fazer com que esse indivíduo seja mandado embora da empresa. Há pessoas que mentem a vida inteira e se aposentam mentindo numa empresa. A vida é uma mentira e nem por isso o Senhor vai dar uma doença ou vai fazê-los perder o emprego por causa da mentira. Não, a mentira tem uma consequência. Ele vai mentir tanto, daqui a pouco ele não tem mais amigos, não tem mais ninguém. As consequências vêm, que as pessoas começam a desconfiar dele. Então, nisto não tens razão. Você está falando bobagem. Aí, ele estava equivocado, Eliú estava equivocado. Porque Deus é grande. Ele acreditava que Deus era grande, tá certo? Só que eu não entendo. Eu coloco Deus no banco dos réus e pergunto: Senhor, por que isso está acontecendo? Mas ao mesmo tempo que ele colocava Deus no banco dos réus, ele colocava Deus como juiz, no banco do juiz, para falar. Então, é isso, essa é a grande diferença. Ele não odiava Deus, ele não estava afastado de Deus, nada disso. Então, ele continua agora falando, né? Porque Deus é maior que o homem, porque contendes com ele. Pelo contrário, Deus fala de um modo, sim, de dois modos. Então, ele vai explicar aqui como é que Deus fala, já que ele era um indivíduo inteligente e tal, e presta atenção, Jó, que eu vou falar, eu vou te ensinar como é que funciona. Deus age de dois modos para com a pessoa. Ele pode até ajudar você. Uma das maneiras que ele ajuda você é através de sonhos e visões. Ele vai dar sonhos e visões para você entender que você está errado. Então aí você tem que se arrepender. Esse é o primeiro. Ele usa sonhos e visões para livrá-lo do pecado também, para apartar o homem do seu desígnio e livrá-lo da soberba, verso 17, para guardar a sua alma da cova e a sua vida de passar pela espada. Também no seu leito é castigado com dores, com incessante contenda nos seus ossos, não é? Então ele está dizendo, ali você vai passar um momento difícil, mas se você abrir o coração, mas se você mostrar que está arrependido, Deus vai mudar a sua vida. E o segundo método que Deus usa, verso 23, se com ele houver um anjo intercessor, um dos milhares, para declarar ao homem o que lhe convém, então Deus terá misericórdia dele e dirá ao anjo, redime-o, para que não desça a cova, achei resgate. O sofrimento é disciplinador. Então, estou sofrendo, não estou entendendo, meu pecado, vem um anjo para dizer, amigo, você deve se redimir, você deve se corrigir. A mesma coisa que o sonho, mude através do sonho. Deus está lhe dando uma oportunidade. Então, na cabeça de Eliú, Deus usava esses dois métodos, talvez entre outros, não é? Que era o método de mandar um sonho ou mandar um anjo. E quando ele mandasse um anjo, ele iria redimi-lo. Não é? Olha, você não tem mais esse pecado. O pecado está perdoado. Você já pediu perdão? Está perdoado. É simples assim, não vendo? Então, tipo, perguntando, Jó, você já passou por um desses momentos? Você já teve um sonho, porque ele faz lá no começo, diz assim, eu tive aí uma visão e por isso estou lhe falando isso. Não sei que visão que ele teve, né? Mas assim você vai dizer, achei resgate.
Aí diz assim, a sua carne se robustecerá com o vigor da sua infância e ele tornará os dias da sua juventude. Ah, você vai mudar de vida. Basta você seguir, se um anjo te aparecer. Senão você pede perdão do que você errou. Deus vai te dar tudo de novo. Então a sua carne vai ser robustecida. Difícil falar essa palavra, né? Verso 26. Deveras orará a Deus que lhe será propício. Ele, com júbilo, verá a face de Deus e este lhe restituirá a sua justiça. Então, você está vivendo um momento difícil porque você pecou. Agora, quando você procurou ajuda, o anjo foi lá, você teve um sonho, mudou sua vida, você aceitou que estava em pecado. Quando isso aconteceu, você vai ter júbilo. Você vai orar, Deus vai te ouvir. Verso 27 diz assim, cantará diante dos homens e dirá, pequei, perverti o direito e não fui punido segundo merecia. Então Deus vai, através desses dois métodos, primeiro, disciplinar você. Você não vai pecar porque Deus vai vir através de um sonho e de um anjo. Segundo, ele vai vir, se você estiver em pecado, para falar com você, para você mudar de vida, de comportamento. E vai cantar, gritando para os homens, eu pequei, perverti o direito e não fui punido, segundo eu merecia. Deus redimiu a minha alma de ir para a cova e a minha vida verá a luz. Eis que tudo isso é obra de Deus, duas e três vezes, para com o homem, para conduzir da cova a sua alma e o alumiar com a luz dos viventes. Ele, no final de cada momento que ele chama a atenção de Jó, ele dá essa reprimendazinha aqui. Verso 31, 32 diz assim, escuta, pois, ó Jó, ouve-me, cala-te e eu te falarei. Se tens alguma coisa que dizer, responda-me, fala, porque desejo justificar-te. Estou aqui para justificar você. Aliás, quem justifica é Deus. Estou aqui para ajudar você. Não é? Vou declará-lo justo. Se você se arrepender, não vai declarar justo coisa nenhuma, porque nenhum homem faz isso. Nenhum homem tem essa capacidade de declarar alguém. Se não, escuta-me, cala-te e ensinar-te-ei a sabedoria. Então, de qualquer maneira, você está dependendo de mim. Estou aqui para mudar a sua vida. Estou aqui para dizer como você deve fazer para mudar a vida. Mas na cabeça de Jó, ele era amigo de Deus, ele andava com Deus. Ele só não está entendendo, porque Deus não fala com ele. Ele precisava de um abraço, de um amigo, e ninguém, nem um dos seus amigos era amigo de fato. Até a sua própria esposa, negativa, diante dessa situação toda. Jó deve ter alguma coisa escondida para fazer. Isso é bastante triste na vida dele e na nossa muito mais, né? Quando a gente não compreende quem é Deus. A gente age com Deus como se fosse escondendo as coisas, né? Ou fazendo coisas boas para agradá-lo, né? Obrigações e benefícios. Eu vou cumprir as obrigações, Deus vai me dar uns benefícios. Maneiras erradas de olhar para Deus. Que Deus possa ajudar você, que você tenha a maneira correta de se relacionar com ele. Eliú aqui condena, a Jó chama a atenção de Jó, e agora ele vai para o próximo capítulo aqui, 34, quando ele justifica Deus. Ele queria justificar a Jó, agora ele vai justificar a Deus. Por que Deus está fazendo assim? E vai ter muita coisa errada também nesse capítulo, do ponto de vista de Eliú. Vamos orar? Pai bondoso, nós oramos pedindo a bênção da compreensão de quem tu és, para nos relacionarmos bem contigo. Que não soframos por nos relacionarmos de maneira equivocada com o Senhor. Que não entendermos como é que funciona o teu caráter, aquilo que está revelado para nós. Abençoa cada pessoa e a todos nós, em nome de Jesus. Amém.